Surpresa, fecha o olhinho, fecha o olhinho, fecha o olhinho. Surpresa! Oi, Helena. Fala oi pro pessoal. Quem é esse aí do seu lado? É o seu tio João? O que vocês vão fazer agora? Brincar De quê? De quê? De bolha! Chegou a bolha de vocês? Chegou. Então vamos ver o que é. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Vamos ver, vamos ver. Vamos abrir a bolha. Surpresa! Fecha o olhinho, fecha o olhinho, fecha o olhinho. Surpresa! Olha aqui, vou mostrar pro pessoal. Olha, é um golfinho de bolha, Lelê. Toma, é seu. É seu, já tá, filha. Mamãe já passou álcool em gel, já tá limpinho. Toma, João. Pode abrir? Vamos abrir. Vocês sabem abrir? Daqui que eu ajudo vocês. Consegue? Ah, claro. Abre aqui, coloca. Aqui, ó. Bubu. A gente precisa colocar pilhas. Pilhas. Isso aqui. Esse é o refil, João. Vamos lá. As pilhas vão aqui, ó. Vem. Obrigada, filha. Você quer ver a bolha? Peraí que a mamãe vai colocar pilha, tá bom? Coloca pra mim também. Claro. É legal? É muito legal? Será que você vai saber brincar? Vamos ver. É uma pilha doce que coloca. São 3 pilhas, João. Nossa, 3 pilhas. E a posição dessas pilhas. Para variar a produção, a mamãe tá apoiando das pilhas. Presta o seu, Lelê, pra mamãe colocar? Tá na mão da mamãe. Os potinhos, eu quero mais um potinho pra gente poder... Esses potinhos é onde vem o líquido de fazer bolha, Helena. Mostra pro pessoal. Os dois é a mesma coisa, não? Os dois são a mesma coisa. Pra você, João. Mostra aqui pro pessoal o seu líquido de fazer bolha. Olha, que lindo. Tá parecendo um remédio. Tá parecendo um remédio? Parecendo Mas não é, não pode pôr na boca. Tá parecendo Senão faz Dói. na barriga. Mamãe. Eu posso abrir Não, empresta pra mamãe pra gente colocar no bichinho, por favor. do becinho? Isso. Pra ver se vai dar certo. É meu. É seu? Não sei não. Decisão. Aqui o do tio João, tá Deixa eu aqui. segurar. Não, espera que a mamãe vai pôr o refil, tá bom? É dedo? É, um dele e um seu, os Isso dois é bom que tem. não precisa soprar pra meu. fazer. Já sai sozinho. Já sai Mas bom. sozinho, exatamente. Esse é meu. Não quer ficar fazendo Não tá esforço, você, perdendo fogo. mamãe. Não tá você? Obrigada, filha. Tá certo a pilha, então. eu Pronto, ver. agora o outro. Vamos colocar a pilha e vamos pôr o refil. Aqui, mamãe. Parece que tá saindo. Aqui. Tem bolinha de... Tem... Oi, Helena! Jesus Cristo! Bolinha mini! Mini bolinha! Uhul! Vamos arrumar aqui, ó. Acabou a bolinha! Pera. João. Como é, Helena? Festa! Aperta, Lelê. Uhul!
Produção. Produção, agora saiu. Ô, produção, é só apertar que sai. Toca a música, Lelê. Eu vou pegar. Pega a bolha, filha. Opa! Deixa a mamãe tirar essas coisas. Pra você não cair de novo. Eu quero isso. Pronto. É quando o outro acabar, vai? Cadê as bolhas? Aperta? Cadê, Lelê, as bolhas? Ai, que lindo, mamãe! Vai. Uhul! É guerra de bolha! Cadê a guerra de bolha? Pra cima, filha. Você quer ver como é assim? Isso. Aperta. Ah! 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 Você tá atacando pelas bolhas! Ah! Meu Deus! Eu derrubo toda Você tá derramando todas as bolhas em mim, socorro! Fiz uma grandinha. Eu vou fazer uma grande. Uma grande? Nossa senhora. Eu acho que você deve fazer guerra com o tio João. Guerra com tijolo. Bolhas! Vou fazer guerra com produção, né? Nós ganha mais. O que tem no nariz do bichinho? Que é isso aqui, ó? O que tem no nariz do seu bichinho? É bola. É uma bola. Você sabe que bichinho é esse? É um golfinho. Tá vendo? Ele tá jogando bolha. Meu Deus, quanta bolha! Quanta bolha! Ai, Helena. Quanta bolha! Em mim não! Em mim não! Filha, você gostou do brinquedo? E você, João? Eu também gostei. Então vamos falar tchau pro pessoal? Tchau, pessoal. Beijo. Beijo de coração. Se vocês gostaram do nosso vídeo, deixa o like e se inscreva no canal da Helena. Like? Like. Like! Beijo de coração! Coração. Tchau!